depois de tudo que você contou pra gente, você tá feliz na profissão? Demais. Foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida, ter saído da engenharia. Se eu disser que financeiramente a engenharia não era interessante, eu estaria mentindo. Tinha um plano de carreira. Provavelmente não estaria no Brasil hoje, estaria morando na Itália. Mas certamente não estaria feliz. E hoje eu estou muito contente com tudo que eu faço. É claro que existe as bad, existe os momentos ruins, como qualquer outra profissão. Mas é muito satisfatório você fazer um trabalho e perceber no sorriso do cliente que ele realmente gostou daquilo que você fez. E ainda que você acabe no ano que vem, você suma, que você passe dessa para uma melhor, aquela pessoa vai ter aquela arte para sempre. Toda vez que ela olhar, ela vai lembrar da experiência que teve no momento que ela fez. Vai entender que aquilo teve um significado muito importante para ela. E é essa a minha ideia. Eu tento fazer arte para que seja eternizado de forma não só na pele, estampada ali, mas que tenha realmente um lado emocional que transcenda, que vá para a vida toda. E essa é o fato que realmente me deixa mais feliz. Eu tenho muitos planos dentro da Tatu, que cada um vai acontecer no momento certo, mas é um complemento da felicidade total, assim. Então, tudo, cada conquista, cada momento que eu vivo isso aqui, eu faço com muito amor, com muito carinho, com muita vontade. E talvez por isso é que as coisas têm dado muito certo para mim. Tá? Eu evito reclamar de qualquer diversidade, de qualquer constrangimento que aconteça nesse meio do percurso. E tento ser o máximo positivo possível, para que as coisas realmente, para que você atraia realmente uma energia boa para si. Compartilhar momento com pessoas agradáveis, pessoas que têm, assim como você, a mesma ideia, a mesma ideologia desse universo, isso é fantástico. Então não tem como não estar feliz. Maravilha. Para a gente fechar e continuar nosso happy hour fora das câmeras, qual que é a dica que você poderia dar para quem está começando, para quem tem esse sonho, de repente está trabalhando ainda e espero eu que esteja fazendo um curso ou estudando aos finais de semana, ou aquele cara que ainda usa a tatuagem como o plano B, não é o plano A dele ainda? A dica que eu dou, na verdade, nem é uma dica, né? É mais experiência de vida, assim. Primeiro você tem que refletir, tá? Reflita a sua vida e vê se tudo que você está fazendo vale a pena. Esse é o primeiro passo que você tem que fazer. Depois disso, comece a se planejar. Não adianta você dar louca e, puta, eu estou trabalhando aqui, mas eu vou largar tudo, vou jogar tudo por alto e vou começar a tatuar. Calma. Um passo de cada vez. Se planeja. Lembre-se que a tatuagem, o universo da tatu, não é um universo barato, tá? Então não adianta você achar que vai com R$1.000 você vai ter um melhor equipamento. Não vai, tá? Você vai precisar investir, seja em estudo, seja em equipamento, seja na estrutura do ambiente que você vai tatuar, você vai ter um investimento. Então calma. Se você conseguir segurar, às vezes o cara tá aqui, por aqui do trabalho, aguenta um pouco mais, economiza um pouco, corta gasto desnecessário que você está fazendo por aí e vá criando uma gordura para que quando você fizer a transição, você não sinta tanto esse impacto, tá? Você vai fazendo as coisas naturalmente. Vai chegar um momento que você fala assim, puta, é isso aqui, agora eu posso seguir meu caminho na tatu. Mas até lá, vai com calma, se planeja e estude. Não adianta você achar que vai largar tudo e vai começar a tatuar e vai ganhar milhões de dinheiro sem estudar, sem realmente aprender a tatuagem do zero, para saber realmente o princípio básico.
O que eu vejo, a galera vislumbrando uma ideia que não existe, né? Uma ideia totalmente fantasiosa. Então, vai com calma, se planeja, faz tudo no seu tempo e reflita. Você precisa refletir se é isso que você quer para a sua vida. Não adianta achar que a tatuagem vai ser um hobby, que você vai fazer de final de semana, vai fazer quando der e vai ser seu passatempo. Não é. Se é para você ser um profissional de qualidade, você vai ter que respirar a tatuagem. E para fazer isso, você vai ter que estudar demais. Você vai ter que focar demais. E a partir daí, não tem como não dar certo. Tá? Se você está focado, se você está estudando, você vai. Não precisa ser um talentoso no desenho. Mas você precisa entender o que você está fazendo. Saber o que está fazendo. Estudar o tempo inteiro. E isso vai te fazer ter sucesso. Isso é inerente do processo. Maravilha. Guga, obrigado pelo bate-papo. Foi um prazerzaço. Eu que agradeço. Por mais vezes. Certeza, certeza que a gente vai ter mais vezes o Guga aqui. Mora próximo, né? Então fica mais fácil. Né? A gente vai vir com umas dicas do Guga. O Guga deu uma aula aí pra gente sobre as máquinas também. Vamos estar divulgando no canal. Beleza? E a gente preparou ali uma lembrancinha pra você. Lembranças? É. Já que você falou de ficar eternizado e tal, né? Vamos tornar esse momento aí um pouco mais... Vou até meu nome. É pra você, que pô. Que lindeza. Muito obrigado. Tem mais umas coisas aí que você já conhece, né? Já usa, eu adoro. Já brinca. Eu mostro pra vocês no Instagram. Muito obrigado. Sério? É. Não vai quebrar. Um negócio aí, cuidado pra você não quebrar. Não vou quebrar. Que legal, cara. Não, não foi o que você competiu aí, ganhou e tal, mas... Tem o mesmo você valor. Você coloque lá um... Tem o mesmo valor, pode ter certeza. Um lugarzinho legal pra ele. Pra gente é uma honra muito grande. O Hugo é um parceiro já. Que bacana. Sempre nos ajudou, um amigão. Adorei. E vamos ficando por aqui. Lembrando aí pra galera seguir lá o canal, deixar o like, que eu preciso aprender isso aí, viu? Segue a gente lá, deixa o like, como é que fala? Você que é blogueirinho, me ajuda aí. Eu sou blogueiro. Me ajuda aí, pô. Se inscreve no canal, isso. Ativa o sininho. Isso, se inscreve no canal, ativa o sininho. E acompanha a gente e deixa sempre. O like. Deixa o like aí. Obrigado, galera. Valeu. Valeu. Irmão, muito obrigado. Bom demais.